Pessoal lá de Bombinhas também tá ligadinho com a gente. É polêmica. Bombinhas não terá queima de fogos. A Cássia Lippmann, corretora de Bombinhas, tá preocupada, né, Cássia? Imagina só. Bombinhas tradicionalmente é conhecida pela queima de fogos. E agora não vai ter queima de fogos. E a multa para quem soltar fogos pode ser superior a R$ 1.600. É esta informação que a gente tem. Vamos trazendo aqui esta notícia. Se você puder acompanhar, vipsocial.com.br, você acessa aí, você já vai ficar por dentro. E o pessoal que está comentando, está mandando o seu comentário, está questionando sobre essa realidade aí, não é fácil não. Realmente a coisa vai além da nossa, do nosso entendimento. Está aí na foto a prefeita do município de Bombinhas, Ana Paula da Silva. E a partir de agora, então, através de uma lei, Bombinhas não terá a tradicional queima de fogos que acontece já e tem atraído muita gente. Quem escolheu Bombinhas como seu destino para passar o Réveillon pode, de certa forma, ficar frustrado, né? Essa proibição aí da queima de fogos de artifícios na cidade que não vai acontecer.